Piloto, olha aqui do lado. Fica aí! Vai lá escalar a roda! Vai lá a roda! A roda! Foste tu que me disseste naquele dia ao sol posto que o nosso mel sudoeste começava a 2 de agosto. Por ter um cartaz tão rico, comprámos logo o bilhete. Tu gostas muito do bispo e eu do time trompete. Tenho uma tenda no campismo e perto tenho a água do canal. Não paguei mais nada para ter isto. Vão ser 5 noites de cagaçal. Zambujeira, zambujeira, lindas praias cristalinas. O espaço não vai faltar para meninos e meninas, para meninos e meninas. Venham, tragam a sacola, fujam das zonas citadinas. Férias no campo, descansar da escola. Mel Sudoeste é o festival. Uma boa viagem. Obrigado. E corre tudo bem e com o Mel Sudoeste. Vá para a frente com boa música e com boa coisa como tem sido até aqui.